amores, já é a noite, né? Já acenderam a fogueira. E a minha rua está assim, ó, no movimento de trânsito, né? Assim, moto, carro. Aí eu saí, né, pro posto de saúde, tomei a vacina da Covid, eu e o mozão. Resolvemos também uma coisa lá na farmácia, no posto. E em seguida a gente veio pra casa, né? Aí agora eu estou fazendo o café da noite, né? E a fogueira ali já começou a acender a fogueira. Eu vou mostrar pra vocês. Se gostar dessa ideia desse vídeo, né? Se inscreva, ativa o sininho, compartilha, deixa aqueles comentários especiais. E aquele like que você sabe que vai me ajudar bastante, né? Bora lá, ó, ver se eu consigo mostrar a fogueira. E a fogueira foi a vizinha que fez, né? Aí o povo acenderam ali, ó. Não sei se vocês estão vendo. É a única fogueira que tem aqui na rua. Aí ela ainda tá no processo ainda. Tá fazendo um fumaceiro, né? Como eu estava dizendo, né, que aqui a gente não tem muito espaço para fazer coisa de fogueira. Aí tem que ser assim, né? Aí eu vou atravessar aqui um pouco. E o trânsito. Aí a única fogueira é aquela. Já tá pegando força, né? O fogo. Aí quem tiver o seu milho pra assar, é bom demais. Tá ali, ó. Desejo boas festas para todos. Vou entrar agora, meus amores, porque a fumaça tá demais. Mas a fogueira tá ali, ó. Não sei se vocês dá pra ver a fogueira. Aí só faz quem tem espaço, pra não atrapalhar o povo pra se passar. Ah, não sei se você tá vendo. Agora a fumaça até que tá aparecendo. Agora a fumaça até que tá aparecendo. Ela tá pegando força agora, né? A fogueira está ali pegando força. É. Lembrança pra ela. Olha aqui a fogueira, meus amores. A fogueira já tá acesa, já tá pronta para assar um milhinho maravilhoso. O milhinho é tudo, né, meus amores? Disse a vocês que eu ia mostrar aí a fogueira.